Tô pedalando aqui na fazenda. Pedi uma informação aqui. Ah, é pra lá que é o Posto Ipiranga? É nessa direção aí mesmo, hein? Porque não sabe onde que é o Posto Ipiranga. Pô, Siriema nem responde. É, vamos lá. Vamos continuar a viagem. Então, vamos continuar aqui com a saga aqui das informações. Tô aqui na estrada. Foca aí. Perguntar um amigo aqui. Aí, por um acaso é seguindo aqui direto que é o Posto Ipiranga? Ixi, quer nem dar atenção, hein? É, vambora, vamos seguir viagem então. Bora. Valeu, obrigado, hein? Obrigado aí, valeu? Não, agora já te perguntei, se eu não quis informar, agora não precisa mais não. Já sei, já é pra lá, né? Valeu, obrigado, hein? Por enquanto tá com de 52 quilômetros. Saímos aqui em Rio Dourado. A gente veio de Barra de São João pela estrada de chão. E ali tá o asfalto ali, ó, que vai para Rio das Ostras, Macaé. E aqui o asfalto de Rio Dourado, sentido Campos, Rio de Janeiro, Sana, por aí, ó. Vambora. Vamos recarregar as energias, ó. Aí. Aí o tio tá dando aquela fortalecida pra nós aí, ó. Delícia, bora.